Olá a todas e a todos, Edu Bernasconi, João Anacleto, meu parceiro da Roda TV, está aqui na área. Andrezão, beleza? Bem-vindos. Marcel Bueno, estamos na área. Falamos direto do Autódromo de Interlagos, comemorando os 60 anos de um ícone automotivo. Acho que é o único ícone. Ford Mustang. Muito bem-vindos, senhores. Muito boa noite. Boa, prazer estar aqui com vocês. Senhores, qual o segredo para o Mustang chegar aos 60 anos com esse sucesso todo, com essa disposição toda? Sétima geração batendo na porta aqui no Brasil. Bom, Edu, acho que a gente tem, quando a gente fala de um ícone, de um carro que por tanto tempo ele vem se construindo, passando por geração a geração, construindo uma legião de fãs, que passa de pai para filho e que vem inovando ao longo do tempo e trazendo cada vez mais coisas de tecnologia, mas sem perder a essência e a herança, lá do primeiro que foi lançado em 1964, eu acho que é isso que o público quer, e é assim que se constrói uma imagem de uma legião de fãs, de pessoas que realmente são apaixonadas aí pelo Muscle Car, o primeiro Pony Car que foi lançado. Do ponto de vista de engenharia, sempre vou trazer engenharia, né? Cara, tecnologia, em cada geração, das sete gerações, o Mustang sempre trouxe novidades, sempre inaugurou assim, novas tecnologias em cada uma das suas épocas, obviamente. E agora essa sétima geração, um motor de 488 cavalos, assim, é de deixar qualquer um com o queixo caído, né? É demais, né? E vários elementos de engenharia, né? Eu posso explicar cada um deles ali, que traz, assim, a paixão, consagra, né? Assim, um ícone, consagra o amor que todo mundo tem por um carro desse porte. Quais são os elementos que definem o Ford Mustang para você? Para começar, o cavalo ali na frente, né? Ninguém não reconhece esse símbolo no mundo inteiro. Né? A grade da frente, totalmente, né, em formato de colmeia ali para resfriar o motor, você conseguir a melhor performance. O aerofólio dianteiro ali, para você ter o downforce, o carro não decolar, porque 488 cavalos ali, o carro decola, né? Então, todo esse aerofólio dianteiro ali. As laterais, aqui embaixo do farol, você tem duas entradas de ar que faz não só resfriamento de freio, mas resfriamento de motor. Então, assim, aerofólio traseiro também vai fazer o downforce lá atrás para a traseira não sair. Enfim, tem... Quando você olha, todos os Mustangs, eles tentam trazer esse mesmo DNA e essa característica. Então, nariz longo, aquela boca de tubarão, né, o nariz do tubarão. Então, quando você olha realmente aquele capô imenso na sua frente, capô lá longo. Com o V8, o teto muito baixo, traseira curta. Então, de fato, você tem algo que é único em todos os Mustangs, inclusive lá a performance, o desempenho e o barulho único. Acho que o barulho, de fato, ele é marcante em todas as gerações aí do Mustang. Bom, a gente falou bastante já do Mustang sétima geração, que realmente ficou diferente. E a gente tem também o Mustang serpenteando a própria história, sempre sendo muito marcante. Mas a gente sabe que tem um concorrente que foi, voltou e agora foi embora de novo. Teve algum momento que, mesmo diante do Mustang sendo o Pony Car que marcou a geração dos Pony Cars e até hoje, teve algum momento em que pensaram em descontinuar ele? De maneira nenhuma. Eu acho que o Mustang, ele vem construindo a sua história ao longo dos últimos 60 anos, e a gente olha e aponta e fala, poxa, são 60 anos, mas nós somos praticamente um menino, porque nós vamos continuar aí com o V8, nem que seja só o único muscle car aí no mercado. Vai continuar com o V8? Vai continuar promessa com o V8. Promessa é dívida. É isso aí. Essa é a promessa, inclusive, globalmente, o nosso CEO já foi publicamente falar sobre isso, porque de fato tem uma legião de apaixonados que vai haver transição de energética de veículos de maneira geral, mas o V8 e o Muscle Car vai continuar tendo diversos fãs. Hoje não é só a pessoa mais velha que conhece de Mustang. Claro. Tem crianças que já olham para o Mustang hoje e ficam admiradas, porque é a história de geração, pai para filho. Não tem como passar despercebido. Eu trabalho na Ford há 26 anos por causa do Mustang. Paixão de infância. Aliás, mostra lá, né? Acabei de fazer a tatu aqui, ó. Acabei de fazer a tatu. Isso daqui é um Fastback 65. Então, sempre fui apaixonado. Primeira geração. Primeira geração. Então, assim, o motor V8 agora, 488 cavalos, 58 quilos de torque. Quase, você tem 80% do torque disponível em 80% do enchimento do motor. Então, o motor desse você não descontinua, né? Não, coisa maravilhosa, para quem gosta,
A gente vai falar das gerações ainda, a gente vai chegar nesse ponto, porque certo. Teve aquele momento da crise do petróleo e tal. Segunda geração, crise do petróleo. Isso. E ele foi lançado duas semanas antes de estourar a crise. É. Mas até falar do começo, né? Porque o Mustang, o primeiro Mustang que apareceu naquela corrida em Watkins Glen, em 61 ou 62, se não estiver enganado, ele tinha muito pouco do que o primeiro Pony Car, que era muito parecido com esse. Era essa geração, né? Inspirado nos aviões de guerra e tal. B-51. B-51, isso aí. Ele tinha mais jeito de Thunderbird do que virou Thunderbird do que de Mustang. Sim. Qual que é a história dessa primeira geração? Por que que ele se tornou essa coisa do coupé que poderia ser meio familiar e, ao mesmo tempo, era um esportivo que todo mundo queria? Tem várias teorias, né? Assim, a gente é difícil... O Liacocca era difícil de entender. O grande mestre, né? Então, assim, tem várias teorias, tanto pro nome, tanto pro símbolo, né? O logotipo, tanto pro nome, tanto pro design. Desde o avião da Segunda Guerra Mundial lá, o P-51, até, vamos fazer um carro pra família. No final, quatro lugares, extremamente esportivo para a época, um carro que veio a inaugurar um segmento, né? Não só por performance, mas por aplicação, né? Quatro lugares, assim, totalmente contrariando o que era normal de pelo menos cinco pessoas, né? E a ideia foi inovar no mercado, um carro de quatro lugares, primeira geração. Você não sabe se é porque a gente não sabe se é por conta de do avião P-51, a gente não sabe se é por conta da história do Thunderbird ou até de um time de futebol americano, eu não vou lembrar o estado agora, mas que era o nome da escola Mustang. Então tem três grandes teorias aí. Eu gosto de acreditar que é por conta, o Mustang foi batizado Mustang e não o Thunderbird, que era uma das hipóteses também, por conta do cavalo selvagem americano. E uma curiosidade, você sabe por que o cavalo está olhando para a esquerda e não para a direita? Você sabe por quê? Não. O cavalo olhando para a direita, normalmente, são os cavalos de turf, de corrida. Sim. Então são os cavalos domesticados, que saem correndo na direção. E à esquerda é o cavalo selvagem. Então essa é a história por trás do cavalo olhando para a esquerda. Legal. E quando você olha nessa primeira geração, quando a gente pensa e fala, poxa, como surpreender o mercado americano e tornar algo a paixão por um automobilismo, de veículos esportivos, de performance, para que pudessem ser mais acessíveis para as pessoas. Então o Mustang ele trouxe um pouco disso, de poder fazer as pessoas andar num carro esportivo de alto desempenho, de motor grande e muita inspiração nos veículos europeus com 2+2, né? Dois lugares na frente, dois atrás. Então algo muito diferente na época. Então já nasceu com capô longo, teto muito baixo, traseira muito curta. Então quando a gente olha para como essa história foi contada, o sucesso da primeira geração do Mustang é um case histórico e vai ficar para sempre. Porque no primeiro final de semana, apresentado lá no salão de Nova York, foram vendidos 22 mil carros. Bombou o negócio. Assim, absurdo. O primeiro ano do Mustang é o maior de vendas na história. 484 mil veículos vendidos em um ano. O maior da história. 18 meses, 1 milhão de veículos. Então, assim, imagina, 1 milhão e meio. E nós estamos falando em 1964, Model Year 65. 1 milhão e meio de veículos, imagina. Espetacular. Uma outra curiosidade, sabe o que é bem legal? Primeira pessoa a comprar um carro esportivo Mustang, dia 14 de abril de 1964, uma mulher, em Chicago. Mesmo antes dele ter sido apresentado. É amanhã. Não é à toa que o Marcel escolheu hoje. É amanhã. O Marcel escolheu hoje porque é icônico, né? É. Uma mulher comprou o primeiro Mustang. Uma professora, não vou lembrar o nome dela agora. Chamar de Marli. Dia 17 ele foi apresentado no Salão de Nova York. Mas mesmo assim, já começou a ser comercializado antes, né? Dia 14 uma mulher comprou. Foi a primeira consumidora de um Mustang da história. É muito louco. Motor dianteiro, tração traseira, um carro lindo, uma senhora. Uma senhora comprar, uma professora. Muito legal, cara. Muito legal. E é isso, né? Ninguém tinha noção de que ia virar o que virou. É. Pra fazer essa festona aqui de 60 anos em Interlagos. Essa mulher, eu queria entender, ou ter algum parente dela, será que esse carro ainda existe? O carro existe, está no museu do Henry Ford. Há uns 20 anos atrás, ou 30 anos atrás, não estou recordando agora, a família Ford foi atrás desse carro, comprou, desmontou o carro para colocar dentro do museu, inclusive. Eu fui no museu Henry Ford, é maravilhoso. Falei gravíssima que eu não vi esse carro lá. Você tem um Mustang 001 lá. É.
Porque apesar dela ter sido a primeira a comprar... O dela não é o chassi 001. Não é o chassi 001. Exato. E o chassi 001, ele não era para ser vendido. Mas o sucesso foi tão grande que só tinha ele para vender. Entrega esse aí que o cara tá na fila. E foi para um piloto canadense que comprou na época. E esse é o carro que a família foi buscar. E a Ford comprou ele de volta e hoje ele tá lá no Museu Henry Ford, lá em Denver. Tem o da professora e tem o 001. Você imagina, 10 milhões de Mustangs vendidos em 2018. Hoje eu já nem sei mais quanto. 2018, celebramos 10 milhões de unidades vendidas no mundo. Ele foi o ano que começou a vir oficialmente pro Brasil. Exatamente. Eu tava aqui, foi em abril de 2018, onde hoje lá embaixo a gente tá se cadastrando para dirigir. A gente fez a apresentação técnica lá embaixo. Sexta geração. Aí o Mustang teve 10 anos de uma vida intensa, por assim dizer, né? V8, motor do 427, enfim. Todas as coisas que a gente gosta dos carros americanos até hoje, o Mustang apresentou para o mundo. E aí, em 74, 73 para 74, não, foi 74, né? 74 para 75. E veio a segunda geração baseada no Ford Maverick que a gente teve aí no Brasil. Sim. Aqui. Porque naquele momento já a Ford já vislumbrava um Mustang conservando linhas esportivas, mas sem o V8 de 7 litros, por exemplo. Cara, então, essa é uma pergunta bem legal. O que acontece é que nessa época foi bem no momento de crise do petróleo, crise mundial do petróleo. Então, o desafio do Mustang para continuar sendo acessível e as pessoas tendo um carro que pudesse continuar mantendo as características de esportivo, o time de engenharia trabalhou muito para diminuir o peso do carro. Ele ficou um pouco menor, se não me engano foram mais de 220 quilos tirados do carro. E aí foi quando a gente entrou com um 4 cilindros, 6 cilindros, mas sim tinha um V8 disponível como topo de linha, num mix muito menor, porque o mercado estava comprando os carros mais econômicos, os carros que justamente era um combate aí à crise do petróleo. Esse foi o grande mote da época, né? Motores pequenos, chassis menor, entre-eixo menor, carro mais barato, né? Todo mundo em crise, antes você comprava gasolina por centavos, o galão lá, né? Naquela época. E de repente, crise do petróleo, o petróleo começa a subir, então a Ford naquela época optou, como o Marcel falou, por motores mais econômicos e tal. Não foi uma boa decisão da empresa para continuar sendo um carro de volume, continuar chegando em todas as famílias, mas logo depois a Ford, na terceira geração, já veio com motores mais agressivos, né? Na década de 80 já. A linha do Fox, que a gente tá falando. Fox Body, né? Que os americanos faziam uns puta canhão. Exatamente. Tem uns de arrancada animal. Retoma aquela linha de carro performance terceira. Mas eu acho que você tem uma coisa do Mustang, que ele vem desde a primeira geração, e isso funcionou também mesmo na crise do petróleo na segunda, que é trazer versões variadas do carro. Então, seja ele coupé, seja ele fastback, seja ele hardtop. E você vê, de fato, diversas combinações e séries especiais que são icônicas até hoje. Então, na primeira geração, nós tivemos o primeiro Mac 1. Na segunda geração, nós tivemos o Mac 1, tivemos o Cobra, tivemos o pacote Stallion. Então, a verdade é que o Mustang ele vem, em todas as suas gerações, construindo versões únicas. E acho que esse é um dos grandes motivos que o Mustang conseguiu se tornar esse algo tão colecionável. Porque ele tem tanta variedade e tantas versões que foram icônicas e ela volta em gerações futuras, que faz com que as pessoas olhem e falem, cara, é o último Mac 1 que eu posso ter, então eu preciso, algo que cria a conexão. Eu lembro da segunda geração que teve até, com essa coisa da crise do petróleo, e os carros europeus tinham motores menores, e a Ford sempre foi muito forte, principalmente na Grã-Bretanha, né? Tinha até modelos desenhados pelo Estúdio Ghia, né? Tinha. E depois desenhavam Ford na Europa, até a gente teve aqui Scott. Tinha a versão Ghia, luxo Ghia. Del Rey Ghia. Você pode pegar. Igual Del Rey, Belina. Você pode pegar todas as silhuetas da história das sete gerações, você vai encontrar ali elementos que você vai falar, nossa, parece um Escort. Não é? Que a gente viveu. A gente, na nossa época de criança, nosso sonho de criança era dirigir um Escort, né? XR3. Você vai ver que tem carros, elementos ali de Mustang que lembram do XR3. E aí também não é, pra nós, por exemplo, não é a gente que mexe com isso, não é tão estranho porque ele tinha porte de Maverick. Maverick não era exatamente um carro pequeno no Brasil. Perfeito. Agora, o terceira geração, eu acho pequeno.
porque ele é baseado no Ford Pinto. Exato. Mas o que aquele carro virou um ícone para uma galera dos anos 80 que hoje tem grana para preparar. Marcou uma geração essa. Mas mesmo naquela época eles já preparavam, eles já mexiam no carro. Né? E era assim, a quantidade de acessórios, a quantidade de customização, até para falar personalização dos carros, até hoje, né? Acho que isso é uma grande característica do Mustang, né? Assim, de até hoje você poder mexer no carro, para quem usa amantes, né? E você mexer no que você quiser. É, acho que nessa geração do Fox Body você teve muito a volta primeiro dos carros mais potentes e tal. Inclusive na geração atual, na sétima geração, tem uma homenagem ao Fox Body, onde no painel muito você legal. Consegue colocar o mesmo painel do Fox Body. Então algo digital. Então algo simula o painel dos anos. Algo muito interessante. E aquela foi aquela mudança da frente mais angulada, os quatro faróis, então aquela. O quatro olhos quatro ali que, olhos. Foi chamado na época, né? Tipo máscara. Então algo que realmente mexeu com essa geração nos 80. Mas não tem jeito, um brasileiro. Eu que sou do Zona Norte, eu vi muitos jogadores de futebol e cantores de pagode com casas modestas e Mustang quarta geração na garagem. Total. Muito, abertura do mercado brasileiro para importação. Exatamente. Então, anos 90. Anos 90. Importação independente, né? Estourando, né? 95. Nossa, aquele Mustang GT que era gravado no para-choque. Agora, para mim, assim, quinta geração que inaugura o V8 Coyote. É uma das... Pô, que é o retrofuturista, né? Retrofuturista. Não, é muito legal. Cara, até arrepia, assim, mas sabe? A minha cabeça da infância... Os anos 90 é o quarto. Pra mim é a primeira. Por isso que eu tatuei a primeira geração. Falei, cara, eu cresci... Eu sou de 76. Então, em 80 e poucos, quando eu cresci, eu via esses carros aqui em caderninho, coloria e tudo mais, entendeu? Mas foi a primeira vez que, oficialmente, a gente viu um V8 americano. Quer dizer, da minha geração, né? Que é próxima da sua. E o ronco daquele 5.0 da quarta geração E as versões SVT Cobra, as versões conversíveis. Os escape do lado. Poxa, assim, algo muito único. Eu, eu sou engenheiro e trabalho na Ford por conta do Mustang. Eu, desde criança, parentes, amigos, viajavam para os Estados Unidos e traziam aqueles caderninhos de colorir. E eu fui crescendo colorindo o Mustang. E eu sempre estava de vermelho. Um dia eu ainda vou ter um vermelho. Que eu tava vendo, curiosamente, vermelho é a cor que mais vendeu o Mustang. Dentre todas as cores, exato. O Mustang vermelho é o que mais... É o que mais vendeu. E depois o preto, se eu não tô enganado. Cara, coisa maravilhosa. Então, assim, eu cresci, meu pai sempre teve Ford. As primeiras fotos de infância, eu lembro, eu vejo, né? Hoje, minha mãe me trocando no porta-malas de um Ford. Corsair 1, Corsair 2, uhum. Aprendi a dirigir num Verona, pra você ter uma ideia, né? Verona. Meu pai teve Del Rey e tal. E eu cresci, fiz faculdade na Escola de Engenharia Mauá, em São Caetano, e eu passava ali perto do Taboão, via aquele logo Ford e eu falava, cara, é minha casa, eu tenho que trabalhar nessa empresa. Então, e Mustang, cara, sempre foi Mustang, impressionante. É o que você falou da quinta geração, é muito interessante, porque depois da segunda, terceira e a quarta, foi a primeira que olhou lá atrás, a primeira. E fez ela aquele voltou as origens, capô longo, bicão para baixo. Aquele paralama com uma dobrinha. Uma dobrinha mais olhudo que eu falo. O fastbackzão mais na pegada do fastback de primeira geração. Da primeira geração. A janelinha traseira ali. Meu, aquele GT que imitava o tanque. Aquele carro foi icônico. Você já trabalhava na Ford naquela época. Sim, foi, sim. Isso foi 2005. Isso foi 2004. 2004 foi apresentado. Na Ford desde 98. Imagina o choque que você tomou. Não, você viu e falou assim, não, eles não vão fazer, não vão fazer isso. Não vão fazer isso. Tinha acabado de fazer o GT. Muito parecido já com o GT que ganhou da Ferrari, do Ford versus Ferrari. Sim, sim. E aí depois a sequência veio o Mustang e arrebatador. Eu olhava aquilo, cara, eu falava, eu não acredito. Na época, como engenheiro, era júnior na época, eu falava, não acredito que a Ford está fazendo isso. E fez, cara. E o motor Coyote V8, que é o avô desse daqui que está agora aqui, né? Tinha, sei lá, 300 cavalos, hoje quase o dobro, né? 50% a mais. Cara, coisa maluca e assim, quem era apaixonado renovou a paixão pela quinta geração. Eu, particularmente, assim, sou apaixonado também pela sexta geração, porque a gente fez o lançamento aqui em Interlagos, foi a primeira vez que a gente traz o Mustang para o Brasil em 2018, oficialmente, né, pela empresa. E de forma de pensar na engenharia, você como engenheiro,
a coisa da suspensão. Traseira, foi a primeira vez, primeira Magna geração. Ride, com isso, toda a parte de campo magnético para. O virabrequim, o comportamento do carro. Outro de carro. De sexta geração, outra coisa, né? De performance. Eu já tinha dirigido Mustangs de outras gerações. Você tinha que ter braço para você dirigir. Sim, sim. Você tinha que saber o que você estava fazendo. É isso, saber o que você estava fazendo. Tinha que saber o que você estava fazendo. Tinha que ter braço mesmo. A quinta, sexta geração, aí você já vem com direção elétrica, suspensão traseira independente, você já vem com uma tecnologia eletrônica stability control, né? Controle de estabilidade eletrônica. Cara, de repente você fala, é um carro que a minha mãe dirigiria. Sim, é isso aí. É isso aí. Cara, e assim, mesmo como engenheiro você, e amante, você fala, pô, mas eu gosto de dirigir. Mas, meu, torna muito mais democrático. Eu lembro, sabe, do Mustang, entendeu? Uma vez a Ford fez um evento que até o Batistinha fez dois carros, um Fiesta e um Focus. E aí vocês levaram o GT500 pra gente andar com um piloto de caminhão de Pernambuco que era piloto Beto de Ford. Monteiro. Beto Monteiro. Aí tava andando na pista da Pirelli lá, né? Tem aquele S e tal. Aí eu vim com ele do lado e eu dirigindo. Pá, pá, fiz uma volta na segunda e falou, pode um pouquinho mais rápido. Eu fui e rodei. Falou, cuidado, esse carro é perigoso, tal, não sei o quê. Aí dei mais uma e fui fazer a volta com ele. Aí ele pá na primeira, na segunda, ele rodou na outra curva. Eu falei, carro perigoso, né? Aí você já deu aquele toque também. Era um Shelby GT500. Acho que era um Shelby GT500. Um cinza meio azulado com faixa preta. É. Eu nunca esqueço desse dia. A Ford tinha esse carro? A Ford trouxe para essa ação. Trouxe para essa ação. É, era a época do tuning, né? 2007, 2008, né? Pô, essa revista de modificado bombando. Bombando, né? Meu curso de pilotagem eu fiz nos Estados Unidos em 2000, eu fiz no Mustang. Era o carro de treinamento. Eu lembro que tava nevando, era na pista de provas lá de Detroit, de Dearborn, né? E eu fui entrar numa curva e eu tava com o instrutor, ele puxou o freio de mão no meio da curva e eu tinha que... Mas eu rodei, né? Na primeira era um exercício, vez. Era um exercício. Você controla o carro. Ele chamava de dormindo com o inimigo, então você tá lá... Porra, aí ele, do nada, ele... Pô, como é que faz ele na neve, cara? Sai derrubando cone pra todo lado. Depois ele falou, não, calma, você não mexe, não dá... Não dá contra esteiro, você não faz nada. Eu vou puxar, deixo o carro, você só acelera. Porque a hora que você acelera, meu, você direciona o carro, né? Ele vai pra frente. Foi muito legal, cara, em 2000. Então... É, você pega essa quinta geração, realmente você trouxe toda essa herança do lado da primeira geração. E quando você olha a quantidade de versões e dos tipos que foram colocados, o GT500, o Cobra, impressionante. Então aquilo foi muito marcante, porque ele trouxe, começou a trazer um nível de potência dos motores realmente muito forte. Se não me engano, tem versão dessa época com 700 cavalos. Sim. Com aquela estrutura, né? Acho que tem um aqui preparado pelo Batistinha com 1.500. O Super Snake. Não, mas eu falo de preparações assim, que foram vendidas oficialmente. Oficialmente, sim, fábrica. A gente vende, não aqui no Brasil, mas a gente vende nos Estados Unidos kits de 750 cavalos. Pro Mustang e pra F-150. É. Nossa, aquele Super Snake era lindo. Não, vai no SEMA Show em Las Vegas todo ano lá, além dos carros maravilhosos que a Ford apresenta, tem lá um Crate Engine que você pode comprar com 750 cavalos na concessionária e você instala no teu primeira geração. É isso aí. Nossa, coisa linda, sonho, né? E aí veio a sexta geração, aí vocês entraram realmente em cena, né? No caso, você já estava há muito tempo, veio a sexta geração e vocês fizeram um trabalho, eu achei bem interessante, de a cada temporada, entre aspas, lançar uma série diferente. Lançar uma série diferente. A verdade é que isso é uma coisa muito interessante. Quando as pessoas me perguntam sobre essa estratégia, eu sempre trago, eu falo assim, poxa, como que o Mustang ao longo do tempo foi construindo a sua imagem e foi virando esse ícone, e foi sempre em gerações que trouxeram sempre novidades, tecnologia, diversas versões, um nível de variedade de versões que foram muito marcantes, tanto é que o primeiro Mac 1 foi na primeira geração, tivemos 4 Mac 1s em toda a história do Mustang, o último foi na sexta geração, e quando a gente olha e fala, poxa, vamos trazer o Mustang para o Brasil, é algo muito especial. Antes mesmo da Ford trazer oficialmente, desde os anos 90, a gente tinha na casa de 300 carros sendo importados independentemente todo ano. A gente falou, poxa, cara, precisamos trazer o carro. E foi quando nessa geração o Mustang se tornou global, de verdade, e saiu dos Estados Unidos. Então foi para a Europa, para a Ásia, América do Sul. E a gente olhou e falou assim, poxa, nós precisamos escolher o carro certo para trazer para um lugar que o mercado brasileiro é muito amante do Mustang. E já era. Tinha tantos Mustangs aqui por importação independente, colecionadores. Então a gente foi lá buscar opções únicas. Então a gente lançou o GT, o Mustang GT, a primeira versão,
E a gente, poxa, esse cara precisa de novidade. Esse carro é colecionável. Então, no ano seguinte, Black Shadow, depois viemos com o Mach 1. Então, agora a gente veio, voltou com o GT na 7ª geração. Então, a ideia é que a gente sempre olha e fala, poxa, o que eu posso trazer de mais novo, de melhor tecnologia para o cliente que é fã do Mustang? Eu estava esperançoso com o Dark Horse, sabia? Eu também. Você já ouviu falar? Olha, nunca ouvi falar. Agora, na 6ª geração, vamos voltar para a 6ª geração. A gente fez toda a preparação do motor para a nossa gasolina com 30% de álcool aqui no Brasil, sim, né? Claro. Toda a parte de emissões, a parte de partida a freio. Não é fácil um motor V8 funcionar com 30% de álcool, né? E você sabe que isso é uma coisa interessante, porque tem coisas que clientes perguntam também. Poxa, mas eu posso abastecer gasolina comum? Opa, sem dúvida. O carro foi feito, foi testado e calibrado para você rodar carro comum. Porque geralmente carros esportivos, ele vai no alto, numa Se o cliente fosse no campo de prova que vocês têm, ele não ia nem perguntar, né? Porque o que tem... que vocês fazem de trabalho lá é impressionante. E mesmo a suspensão, a gente fez todo um preparo para as nossas ruas maravilhosas. Nossos tapetes. A suspensão, o amortecedor Magna Ride, cara, a gente falou assim, bom, será que funciona aqui nas nossas ruas? Vamos testar. Com tanto remendo, valeta, lombada. Exato, a gente coletou dados, mandou para os Estados Unidos, falou, cara, vocês estão acostumando aí, olha aqui meus dados, tenha certeza que não vai quebrar dos esportivos. Dessa categoria, ele é um que eu sinto que é mais robusto, mais tanque de guerra na rua. Muito por causa de... Ainda que você tenha uma roda muito grande, ele não... Obviamente, não vou falar pra você que ele é confortável. Mas quando eu pego um buraco com o Mustang, eu não faço... Ai, Sabe que isso é uma coisa que é incrível? Porque a 7ª geração traz uma tecnologia em que o carro detecta que a roda vai cair num buraco. E ele enrijece os amortecedores para que... Como ele detecta? Quando você vai caindo, ele vê pelo ângulo, percebe que vai acontecer, e aí ele enrijece a suspensão, o amortecedor, para não dar uma queda brusca. É. E aí você não tem uma pancada. Aprendeu com a Regenerator. Tecnicamente, como é que funciona, né? Os amortecedores, o carro tem sensores espalhados. Faz mais de 1000 medições por segundo, mais rápido que o piscar de olho. E ele começa a detectar que o asfalto não tá bom, ele já caiu dentro do buraco. Então ele fala assim, opa, eu vou evitar a queda de roda. Então o que que acontece? Dentro do amortecedor tem o fluido e tem partículas metálicas com campo magnético em volta. O que que acontece? Ele concentra as partículas metálicas de uma forma que ele enrijece ou ele alivia. Então a hora que cai dentro do buraco, a sensação que você tem é que o quê? Vai cair o carro dentro do buraco. Ele, bum, segura. Então dá aquela queda de roda. E aí o que transfere para o consumidor? Conforto. É animal. A 6ª geração não tinha essa do buraco. Isso daí é uma inovação da 7ª geração. Mas a 7ª, desculpa. Mas a 6ª já era muito boa. Não, sim. Já tinha uma a 6ª ele vinha fazendo medições, tipo, você tá ali na emenda de pista, na emenda de asfalto. Ele começa a medir, ele fala, opa, medi, o algoritmo calcula, vou enrijecer, vou dar uma segurada aqui, eu vou dar uma aliviada. Agora, dentro do buraco, ele faz o que o Marcel explicou. Então, é absurdo. Então, o amortecedor, ele é desenvolvido pela Delphi, em parceria com a gente, nessa tecnologia Magna Ride, confere, no final, é conforto, certo? É conforto para o consumidor. Além dessa suspensão, a 7ª geração, o que traz de diferente e de evolução em relação à 6ª? Bom, 22 cavalos a mais, né, para 488 cavalos, 58 kg de torque, já 80% do torque em 2000 RPM, se eu não tiver enganado. Agora a admissão de ar com motor tem duas admissões, borboletas eletrônicas, antes era uma. E não só tem duas, mas agora ela cresceu, acho que de 65 milímetros de diâmetro para 80 milímetros de diâmetro. Então, jogando mais ar, você tem uma combustão mais rápida no final, né? Claro, toda a parte de calibração. Você tem menos restrição no escapamento. Então, menos restrição de escapamento, mais a dimensão de ar. Tá aí o segredo dos 22 cavalos a mais. Se eu tivesse, assim, coisas que são muito perceptíveis para o cliente comum, que ele não vai tanto nessa parte técnica. Eu acho que a gente teve o aumento do diâmetro dos freios, e um carro que anda muito rápido, ele também tem que frear muito.
E agora, pela primeira vez, a gente trouxe freios Brembo na traseira. Inclusive, então, além da dianteira, a gente trouxe nessa sétima geração na traseira e com freio drift. Então, um freio eletrônico. Achei bem legal. Com modulagem de drift, onde você pode no painel colocar essa função, que é uma cultura, né, que realmente nos carros de tração traseira, enfim. Um brinquedo diferente para o cara fazer. Está disseminando no Brasil também. E falando em tecnologia, o freio, ele é eletrônico, ele não é manual. Ele é manual, mas é toda a atuação eletrônica por trás. Acaba. Né? Então, você mandou no carro. Falando em tecnologia, você tem lá aquelas duas telas maravilhosas, 13.2 e 12.2 aqui, toda digital. Você tem cinco modos de condução, seis perfis que você pode gravar. As combinações de modo de direção, suspensão, escapamento. Cara, e você grava. Que nem antigamente, os carros americanos, você gravava posição de banco, lembra? Você agora, M1. Agora, exato. Agora você grava seis perfis de modos de direção, combinações, na verdade. Modo de direção, escapamento, amortecedor. Coisa maravilhosa. Então, isso é tecnologia. Da personalização. Exato, entendeu? E sabe que uma coisa interessante dessa sétima geração e dessa versão GT Performance que a gente trouxe, é que ele tem a tecnologia tem ajudado ele de uma maneira de democratizar a velocidade, o desempenho e performance do carro. Então ele, o condutor, ele tem uma segurança maior. Você pega um Mach 1, que é um carro feito para pista, com peças de GT 350, peças de Bullet, o carro ele é mais indomável, ele sai mais de traseira, você sente ele mais no volante. Agora, o novo GT Performance, ele tem o carro mais na mão. Então você pode chegar mais longe no limite do carro, mesmo sem ser o profissional super piloto experiente. E o carro te dá isso, essa sensação de chegar mais longe com o carro na mão. É, toda a calibração que a gente faz para sistema de eletrônico de estabilidade, para esse carro foi um tuning totalmente diferente, porque não só a distribuição de peso, agora ele tem mais peso na dianteira do que na traseira, freios diferentes, né? Você tem freio a disco na dianteira e na traseira. O sistema de controle de estabilidade desse carro eu diria que é o state of the art, cara. Não, é inacreditável. A gente andou recentemente lá, o lance do freio do drift é legal, porque você tem um freio de mão normal, só que você não tem o botão. É só pra você puxar a alavanca, entendeu? Você não precisa ficar... Você só vem dando no freio. Puxa da volante, você já imagina o que vai acontecer, né? Animal. E ele, não, sem cabo, ele é modular. Então você também consegue segurar a intensidade... Porque é eletrônico. Dando limite do que você quer. Se fosse cabo, meio que... É binário, né? Um zero, né? Tô ligado e desligado. É, agora eletrônico você consegue modular. Mas colhi informações aqui neste grande evento e sei que até o final de maio terei o prazer de dar uma voltinha e deixar algumas lagartas pelo asfalto. Deixar as lagartas pretas. Devolver sem pneu, né? Na sexta geração, quando a Ford trouxe oficialmente o sexta geração e vinha com os Michelin Pilot Sport 4, eu tenho certeza que os carros que eram emprestados voltavam sem o par de pneu traseiro. Totalmente. Porque tinha um modo burnout, que todo canal fazia um burnout até quase 200 por hora e a Pamela e a Andressa ficavam felizonas porque elas tinham que correr atrás dos Michelin para passar para o próximo cara. Não são os carros, né, que vocês dirigiram, mas os nossos de engenharia também, você imagina. É isso. Meu maior orçamento era para comprar pneu. A diversão do Line Lock é impressionante. Aquela fumaça não tem jeito. Você não ronco, né? Vai lá. Você não tem que se preocupar quantos quilômetros por litro, é quantos quilômetros vai fazer com o par de pneu traseiro. Quanto vai dar para rodar? E ainda me pagam para isso, né? Então me pagam para isso. Então, vou te falar, a questão do Mustang é justamente essa mesmo. Eu sou muito fanático por esse ronco desse último Coyote. E era um carro que quando eu estava testando, avaliando, fazendo vídeo, quando chegava na reserva, quando eu acendia a luz, eu já abastecia. Porque eu sabia que eu ia rodar 21 km, 14 km, porque eu não andava, eu só andava com o pedal shifter. Só eu gosto demais desse ronco. Aí cada vez que aceleraram aqui, hoje o novo, pô, Você já foi lá embaixo? Fui lá ver. Aí tem um rapaz lá que toda hora ele liga e dá uma...
Meu, aquilo é... Mas você pode entrar e dar uma acelerada também. Eu farei isso. É. Vejam lá no meu Instagram. É. Você sabe que nesse Mustang você pode até acelerar pela chave, né? Não só funciona o motor, como você tá aqui assim, ó, a galera tá aqui. Sabe aquela pessoa encostada no seu carro? Vamos ter bastante vídeos na internet sobre isso, hein? Muito lindo. Vamos esperar essa sétima geração aí, vamos acabar com os pneus deles. A partir, acho que esperar. Última semana de maio, se não tiver enganado, a gente já vai ter. Aí é capô, os carros vão estar por aí, porque inclusive assim, o primeiro lote de carros foi vendido em menos de uma hora. Foram 150 carros. Carros de uma hora. E os clientes vão receber esses carros em junho. Então vocês vão andar um pouquinho antes aí dos primeiros compradores. E a gente já sabe que tem alguns outros aí na fila de espera para um próximo lote. A gente vai trazer volumes recorrentes, porque a gente tem certeza que essa é uma geração que vai continuar fazendo o sucesso do Mustang aqui no Brasil. E o preço ficou mais atraente até, né? Também. Tô até pensando em comprar um. De verdade, mano. Uma tatuagem dessa tem que comprar o carro agora, né? Tem que comprar o carro, tem que comprar o carro. O carro, quando a gente fala de carros que possam entregar desempenho de Mustang e a performance que esse carro traz, e obviamente toda essa iconicidade do Mustang, a gente conseguiu colocar um posicionamento de preço muito competitivo. Esse carro foi lançado no Brasil a R$529 mil. E de fato, quando se compara com veículos que entregam a mesma performance, ele tem um valor muito, muito competitivo. Do jeito que o Mustang anda, você vai encontrar carro com 200 mil, 250 mil a mais. Com certeza. Realmente impressionante o que fizeram. Maravilha, senhores. Muito obrigado aí pela aula, Marcel. Muito prazer, obrigado. Cara. Valeu, meu querido. João, muito obrigado. Sempre um prazer revê-lo. Marcel, André, muito obrigado. Muito obrigado a você que acompanhou aqui no Full Power TV essa aula aqui com os especialistas, os engenheiros da Ford. João Anacleto, a Roda TV, assiste lá também. Sigam a gente nas redes sociais para mais novidades sobre os produtos da Ford, especialmente ao Mustang 7ª geração. Valeu, Zaço, forte abraço.